essa mesma pessoa que vocês aprenderam a lidar e a conviver, alguns aqui, há muitos e muitos anos. Como é o caso de Bruno, que está ao meu lado há quase 20 anos nessa luta e nessa caminhada. A minha essência jamais vai mudar. As minhas crenças jamais vão mudar. E eu sei que, com vocês, estando cada um aqui, sintonizado com o mesmo propósito, a gente estando unido, a gente acreditando e confiando, o que quer que venha acontecer, vai dar certo. Vai dar certo. Então, minhas amigas e meus amigos, é com grande alegria que nesse dia de festa, de comemoração, nesse dia de parabéns, eu quero dizer ao povo da minha cidade só uma coisa: muito obrigado por me permitir viver